Muito obrigada, Sr. Presidente. Sra. Ministra, porque referiu que os dados que tinha citado, não tinha a certeza se estavam no site do IFAP, nós é evidente que fomos procurar estes dados antes de eu estar, enfim, aqui a referir que não são públicos, fomos ao site do IFAP a procurar estes dados antes deste ontem e não estavam estes dados disponibilizados, portanto, nem no que diz respeito aos apoios dos apicultores, nem sobre os outros 500 mil euros, estes últimos que foram em dezembro tratados. Também perguntar só uma outra questão que diz respeito ao número de candidaturas. Considerando que esta medida 622, o restabelecimento do potencial produtivo, é uma medida de âmbito nacional, ter apenas 215 candidaturas, o que significa 215 produtores a candidatarem-se, calculo eu, ou associações ou entidades, não considera que é pouco 215 candidaturas para esta linha? Repare, a questão aqui tem mais, a nossa preocupação é, estará esta plataforma, estará esta candidatura adaptada efetivamente às necessidades de todos os produtores, desde o mais pequenino ao produtor maior, e por isso a nossa preocupação, obviamente que se não existem interessados, não existiriam interessados, seria tranquilo, a questão é, para serem apenas 215 candidaturas, pode ser sinal de que há alguma coisa a adaptar às necessidades do terreno. E por isso deixo aqui o mote e a questão, considero ou não que se deveria de encontrar as causas para que estas candidaturas fossem apenas 215, considerando que o território estamos a falar do território todo nacional. Obrigada.